já finalzinho de tarde, e acompanhamos aí o trem da VLI com a C, com toda a força aí, trazendo os vagões aí no sentido Paulínia, com destino a Paulínia. Aqui o trem vazio. Olha a força aí que o trem precisa, né, para poder vencer. Aqui realmente é uma big de uma rampa, né, cara? Esse barulho aí que vocês estão ouvindo é o atrito da flange do rodeiro com o boleto aí do lateral aí do trilho. Boa. Não estranho não, esse barulho é um dos melhores. Olha aí, ó. HFE 054350E1. Os vagões HFE, padrãozinho aqui na VLI. Vamos ver aí qual locomotiva que tá como Locotrol. É uma SD. SD70CBB. Numeral é a 8389. Olha aí. Filmar o trenzão inteiro aí pra vocês. Os que gostam aí, adoram. Tá vendo a passagem do trem? Em casa, no trabalho, indo para o trabalho, indo pra escola, pra faculdade. É isso aí, ó. É trem na veia. Subida aí da Serra do Mar. Trem da VLI. É um trem com locomotiva de bitola larga, C44I. Seguida do vagão madrinha. Que permite a tração aí, né, com vagões de bitola métrica, que é o caso aqui dos vagões da VLI. Mais um trem registrado aí por nós aqui no canal para vocês. Obrigado aí pela participação. São 17 anos de canal. Quero agradecer a presença de todos aqui. Quero agradecer a todos que fazem desse canal a sua própria existência, né, que o que vocês gostam, vocês podem acompanhar ou já acompanharam por aqui. E além de sermos aí o primeiro canal voltado aí 100% à ferrovia desde a sua fundação. E aproxima-se aí o último vagão. E deixar aqui para vocês mais um trem registrado aí. Não se esqueçam, inscrevam-se no canal, like no vídeo. E não se esqueçam de ativar o sininho de notificação aí para não perder nenhuma das nossas novas publicações. Aqui o vagão HFE 059932E8. Na SB aqui de Evangelista, ZEV. Boa? Isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. E aqui, pessoal,
Trem com a Suzano líder. AC. AC44E, antiga Fibria, agora aqui pessoal, aqui é o embalo, aqui o trem ele segue o procedimento de freio de serra, uma série de procedimentos são tomados aqui. Toda a carga aí seguindo, empurrando o trem aí com o próprio peso. Isso que é bacana de sentir, pessoal. Isso é muito, assim, é assustador a princípio, mas depois fica legal, começa a ficar legal, começa a ficar bacana. Porque você começa a dominar o trem, principalmente descendo a serra. E aqui é onde no começo o filho chora e a mãe não vê, é aqui. Olha aí, a C no meio, a 90-54. E olha o dinâmico trabalhando na C. Isso é demais, cara. O dinâmico ali. E olha só o embalo do trem, cara, isso é isso. Excepcional, cara. Não sei nem como descrever a emoção de já ter conduzido, já ter descido a serra de trem, já ter trabalhado nesse trecho entre Evangelista e Itu. Olha os tempos. Então muita recordação aí, muitas histórias bacanas, muita risada. Enfim, um abraço aí pro pessoal dessa época aí. Mas é isso, traz saudade. Aqui, pessoal, tem um limite de freio. Assim como existe um limite de velocidade, existe uma limitação de freio também, tá? Ou seja, o maquinista ele tem que ter essa... como eu vou dizer, tem que ter esse feeling aí pra poder deixar o trem aí descer e, cara, controlar, ter ele ali no controle. Isso aí é demais, cara. Vocês viram como o trem da VL subiu, né? Agora olha a descida, como é que tá aqui, pessoal. Essa é a logística de transporte, né, pessoal? Então é o que move toda a nossa produção aí com rapidez, com agilidade. Olha aí a locomotiva de cauda. AC44E. E eu encerro aqui com esse vídeo aí, mostrando agora o trem descendo sentido Santos. Boa? Então é isso aí, pessoal. Inscrevam-se no canal, like no vídeo.
Ah não, eu tive que parar aqui pra poder gravar essa batida, pessoal. Olha só, tem uma tala de junção aqui, ó. Esse trem aí seguindo pro interior de São Paulo. Passando aqui por Evangelista, subindo a serra. Vazio. Olha aí, ó. Direcionar a luz aqui mais pra ele. Ainda arrumo.